E agora nós vamos brincar de gato-mia. A tia Najara vai ser o gato. E eu e a tia Amanda vamos contar até 10 para ela poder se esconder. E quem achar o gato vai ser o gato. Combinado? Combinado! Vamos lá? Vamos lá! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Gato Mia! Miau! Está vendo esse som? Gato Mia! Miau! Gato Mia! Miau! Achei! Agora a tia Amanda vai ser o gato. Vou ser o gato agora. Vamos lá. Vamos contar até 10, tia Najara. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Gato Mia! Miau! Gato Mia!